Les Dauphins, société leader sur le marché de l'ambulance en France et en Europe. Fort de ses 30 années d'expérience et de son équipe de professionnels, Les Dauphins est à votre écoute et à votre disposition pour toutes les demandes concernant l'équipement de l'ambulancier. Les Dauphins assurent aujourd'hui une présence dans une vingtaine de pays à travers le monde grâce à une équipe de commerciaux à votre entière disposition. Les Dauphins, notre passion, votre satisfaction. Tradicional jantar de gala da Associação Portuguesa de Bienfaisance voltou a realizar-se. O evento decorreu em Montfermeil e contou com a presença de cerca de 300 pessoas. O momento de convívio foi marcado por muita emoção, com direito a uma homenagem a Manuel da Costa Oliveira. O Sr. Oliveira, como é conhecido, recebeu pelas mãos do Secretário de Estado das Comunidades Portuguesas, Paulo Cafofo, a medalha de ouro das comunidades portuguesas. Carinhosamente tratado por Sr. Oliveira, nos seus quase 90 anos, sente que a homenagem é o resultado pela ajuda constante ao próximo. Por isso, sente uma enorme satisfação. O resultado é a satisfação de ver com pessoas à minha volta e de ajudar alguém. Alguém, sei, quer-se dizer, essas pessoas nós vamos buscar, aparecem-nos e a necessidade é tão grande. E quando nós ajudamos é uma satisfação de podermos ajudar, quer dizer, a necessidade que encontramos. Foi essa a razão. E quando constituímos a associação, foi quase um ato de brincadeira, nunca julgando que ia tão longe. Com a ajuda das pessoas que nos rodeiam, conseguimos ir a esta distância, 30 anos, realmente não foram 30 dias. Emília Oliveira é casada há mais de 65 anos com Manuel Oliveira e mostrou-se feliz pelas ações solidárias que a associação realizou ao longo do tempo. Ele tem feito muita coisa para ajudar os outros, tenho ajudado também. Quando era nestas festas eu ajudava muito também, que precisava. Pronto, e temos isto na ideia de fazer bem aos outros. Acho que aquilo que fizemos, estamos contentes. Já o Secretário de Estado das Comunidades Portuguesas evidenciou a grande dimensão no caráter e na generosidade de Manuel Oliveira. Há pessoas grandes, grandes na dimensão, grandes no caráter e grandes na generosidade. E o Sr. Oliveira é indiscutivelmente uma destas pessoas. É um português maior, é um português por inteiro, que uma longa vida, vai a caminho dos 90 anos, mas uma vida que tem marcado e, acima de tudo, tem tocado os outros. Nós, quando, naquilo que fazemos, temos a capacidade de não passar indiferentes aos outros e conseguimos marcar com humanidade as outras pessoas, eu diria que a nossa vida valeu a pena. E a vida do Sr. Oliveira tem valido a pena, nesta generosidade, é por isso que temos uma dívida. Essa dívida nunca será paga, mas temos a responsabilidade e, acima de tudo, o dever de, neste dia, poder homenageá-lo com a mais alta insígnia das comunidades portuguesas, a medalha de mérito de grau ouro que irá hoje ser-lhe atribuída, precisamente como reconhecimento, e eu diria que não é o reconhecimento do Governo, é o reconhecimento da nossa comunidade portuguesa que aqui reside e que reconhece no Sr. Oliveira este português maior. No jantar de gala da associação estiveram presentes várias personalidades. Além do representante do governo português, marcou presença o Cônsul-Geral de Portugal em Paris, Carlos Oliveira, o deputado pelo Círculo da Europa, Paulo Pisco, o embaixador Luís Ferraz, entre outras autoridades locais e consulares. Fico muito satisfeito de estar aqui hoje. Não tive ocasião de acompanhar muito o percurso do Sr. Oliveira, mas posso lhe dizer que quando cheguei à França foi das primeiras pessoas que me deram notícia e, aliás, encontrei-o brevemente, logo pouco mais depois de chegar. Para além da longevidade e da qualidade dessa longevidade que agora podemos testemunhar, eu acho que o que está aqui realmente em causa é esse espírito de entrega à comunidade, de tentar fazer o melhor pelos outros, que é qualquer coisa que é preciso que perdure,
e espero e estimo que vai assim acontecer. Portanto, nós estamos perante um símbolo da nossa comunidade, do movimento associativo, alguém que tem tido sempre a resiliência, a força, a determinação de continuar sempre a ajudar as pessoas, sem nunca tergiversar, sempre determinado em ajudar todos aqueles que pedem ajuda, e isso desde o primeiro momento. Parce que Monsieur de Oliveira a pu créer les choses, a maintenu une amitié entre la France et le Portugal, et puis au niveau local, il a su faire que nous puissions avoir une relation très forte avec notamment Caldas da Rainha, qui est la ville en fait jumelle et qui est une ville extraordinaire parce qu'il y a beaucoup de culture, il y a une jeunesse, il y a beaucoup de sport et nous faisons beaucoup entre la France et le Portugal et donc c'est assez exceptionnel. C'est un exemple d'aquilo que é o lado solidário das comunidades portuguesas. É alguém que já mereceu o reconhecimento até do Presidente da República no passado, mas realmente a idade foi passando e sinceramente hoje com a idade que tem continua a ser uma pessoa ativa e que deve ser um exemplo para muitos, para mim é um exemplo ainda e que nós todos devemos seguir. Primeira vez que aqui estive foi em 92 e ao fim destes anos todos esta é talvez a maior iniciativa solidária nas comunidades portuguesas, nomeadamente na Europa. A Santa Casa da Misericórdia de Paris também marcou presença e pelas mãos da provedora Hilda Nunes foi entregue a Manuel Oliveira, em nome da direção, um diploma de honra e de mérito, considerando a dedicação, o trabalho realizado durante muitos anos em prol de pessoas carenciadas e pelos valores transmitidos às novas gerações. Manuel Oliveira foi ainda homenageado pela Academia do Bacalhau de Paris. Manuel Pinto Lopes é o novo presidente da associação. O objetivo passa por dar continuidade aos projetos criados por Manuel Oliveira, fundador da Associação Portuguesa de Bienfaisance, em 1989. O seu objetivo e o seu projeto é digno de louvar e foi por isso que quando ele me falou, se me propôs, se eu podia continuar com o seu projeto, eu disse-lhe que sim, porque a uma pessoa como ele não se pode impedir ou não se pode dizer não. As ideias é o quê? Para já, no mínimo, fazer como ele fazia, é continuar. Se houver outras hipóteses, poder fazer mais ainda, iremos tentar, porque não abrir ou tentar fazer duas galas por ano, isso vamos tentar fazer. Porque 100% daquilo que é recolhido nas galas é distribuído durante o ano, portanto, o objetivo é esse, é continuar. O projeto do Sr. Oliveira, não vamos criar outras atividades porque não é o objetivo da associação, mas é organizar no mínimo uma gala por ano para obter benefícios e esses benefícios serem distribuídos a quem necessita.